Próxima segunda, 7:30 da noite. Ai! Desculpa. Desculpa. Hã? Olha pra xerife, quer dizer, pra estrela. Por que você fez isso? Oh, desculpa. Peraí. Foi um desastre, o pior dia da minha vida. Eu sinto muito, Marinette. Um comediante que ninguém leva a sério. Hora de brilhar, Paul. Agora eu te peguei. Você vai pagar por isso. Vocês são dois amadores. Assista esse episódio 2 vezes seguidas.